Os materiais já estão no Hospital Regional em Francisco Beltrão. São camas hospitalares elétricas e simples, mesas de cabeceiras, carrinhos de emergência e outros materiais. Os equipamentos somam um total de R$ 770 mil, reais com recursos do FUNEAS, a Fundação Estatal de Atenção em Saúde do Paraná. O Hospital Regional já tem 10 anos de funcionamento. E alguns itens já apresentavam sinais de desgaste. O objetivo principal é sempre qualificar o atendimento hospitalar aqui do Hospital Regional, pensando na humanização do atendimento ao paciente especialmente também ao acompanhante do paciente e para a equipe multiprofissional, né, para melhoria e qualificação do manejo clínico do, do, do profissional. Os materiais foram destinados à ala do COVID e outros setores do hospital. Nós trocamos todas as camas da UTI geral que já existe aqui no, na unidade, então para a UTI geral adulto e a, a ala do COVID e demais setores. E para melhorar ainda mais o atendimento, a direção do Hospital Regional já anunciou a ampliação do prédio em mais de 2 mil metros quadrados. Com isso, será possível a criação de mais 10 leitos de UTI e o um centro de hemodinâmica. Serão investidos aqui cerca de 8 milhões de reais. O projeto já foi licitado, mas antes da homologação, uma empresa entrou com recurso. O Hospital Regional do Sudoeste começou a ser construído em 2004. Desde que foi inaugurado, nunca passou por uma adequação ou ampliação. É importante, além da ampliação, reformar e dar qualidade ao prédio já existente, para que possa ali é, esse prédio é, ter uma durabilidade enfim, atender a mais alguns anos.